Toma! Tá nem shape! Ai, que delícia! Shape é o melhor. Tá correndo do outro. Olha, vai correr de novo. Olha, vai correr de novo. Chupa, porra! Caralho! Seu demoníaco! Caraca, mano! Não, dá raiva isso, tu vai jogar com o carro, o cara só corre. Velho, pra que você tá correndo de mim? Sério, por quê? Você não tem vergonha não, cara? O cara é melee, espada dupla, tá correndo de mim, cara. Tu não tem vergonha não, irmão? Caramba, mano. Caramba, difícil, hein? Difícil ganhar desse cara. Esse cara jogou melhor que o outro. Chupa! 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 Porra! Caralho! Aqui é heterossexual! Nada contra as diversidades! Pô!